Вот так, королю! Estamos muito relaxados ali no campo, não é bom isso. Estamos muito descontraídos, isto não é bom. Não gosto nada. Olha, o Dani vai chegar a... Ah, não, vai chegar a... Não está nem vindo à esquerda. Vou meter isto no YouTube. Mano, não dá. Eu esta época vou mandar vir a camisola.